Salut la famille. Aujourd'hui, nous allons vous faire voir la vie des footballeurs en dehors du stade de foot. Mais avant de commencer, n'hésitez pas à vous abonner, à liker et à activer la cloche de notification pour plus de vidéos. On commence. Fala galera, pra quem gosta de Fortnite, se liga só. O pai vai estar online já já, hein? É nóis! Valeu, Fortnite! Ah, cortei. Tchau, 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 tchau. Tchau, tchau, tchau. Nossa, primeiro não. Meu Deus do céu. Caiu. Mexeu. Eu já tinha agora. Vai, é a primeira, Arthur. Vai lá embaixo, Otávio. Receba. Joga a bola, desse. Sextou, rapaziada. Hoje é dia de bruxaria, hein? Vem! Chelsea! Chelsea! Fans, look who it is! Come on, my friend! Celebrate! Oh, okay. Come on, get some!